Viva! Viva o pessoal da cozinha! Viva! Viva a todos aqui presentes! Viva! Eu quero aproveitar esse momentinho aqui, um segundo. A gente tem um troféu para entregar para uma pessoa que é, para nós, é a nossa experiência em tantos anos, sabe? Luta, anda, canta. E isso cada vez mais dá vontade de nós também de vencer. Esse troféu nós ganhamos hoje. E em nome da Folia de Reis, eu, como mestre responsável do grupo, eu quero que vocês dêem uma salva de palmas que eu vou entregar para o seu Natal. Eu já tenho 50 anos de dupla sertaneja. Daí faleceu o meu companheiro, ficou doente. Eu nunca pensei de conhecer uma Folia de Reis. Só cantava dupla, banjou, assim. Daí formou a Folia de Reis lá da Nogueira, que já faz 6 anos, né? Oito anos. Mas daí eu fui assistir a Folia de Reis e eu gostei da Folia de Reis. E não vou sair do Rio de Janeiro nunca mais. Eu fico muito feliz com a Folia de Reis. Que Santo Reis são os três santos mais poderosos, porque foi os primeiros que visitou Jesus quando ele nasceu. Então, Deus santificou os reis magos como o melhor santo. Depois foi santificando todo mundo. E todos os santos são benditos, cuida de nós, Nossa Senhora. E para vocês eu desejo muita paz para você. Que todos os passos que vocês andar, você tenha Nossa Senhora e Deus na frente. Que você não encontra inimigo, não encontra nada, viu? Eu desejo para vocês. Uma salva de palmas para vocês. Gente, muito obrigado, viu? Obrigado. Nós que agradecemos. Obrigado. Nós aqui, eu não sou daqui, sou de fora também. Eu queria agradecer eles que fazem vocês e vocês, elogiar, vim aqui elogiar e agradecer a turma que trabalha com tanto sacrifício, que vai, levanta cedo, faz tanta coisa, vai com carinho, com amor. E muito obrigado a vocês, abençoado. Obrigado a vocês. Fica com Deus. Outra coisa, uma parte que é não fala essa casa, vai com Deus. Fala se vai com Deus, na hora que quiser, ele chama nós. Deus que acompanha vocês no caminho do Senhor.